Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o MyPark aqui no NBA 2K19. E dessa vez, somente com BRs. Finalmente, né? Eu tô lançando sempre lá um convite no Twitter pra galera que quiser colar. Então tem muita gente que tá colando pra gravar aqui comigo, pra jogar, pra gente se divertir no MyPark do PC. Só pra quem joga na Steam no momento, beleza? Em breve, eu jogarei o MyPark no PS4, como eu já falei, beleza? Então dessa vez só com BR, ó, vocês podem ver, muito BRs aqui, e a gente vai jogar umas partidinhas, beleza? Vamos. Bela bola, daqui a caixa. Que isso, não acredito que a bola não caiu. Equilibradinho, mano, eu tô usando aí o chininho Quavo, né? Yeah, that way, float on the track like a Segway. Yeah, that way, I used to trap by the subway. Yeah, that way, young nigga trap with the AK. Tô dando uma testada aqui no iPark, vai ser até uso no, na carreira, mas tô pensando ainda, olha. Olha, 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 defesa, defesa. Olha lá no post, olha só, rapaz, o Lucas. Jogadinha no post, chamou ali na responsa. Vambora. Vem, vem. Ancou breaker, calma. Passei, passei. Não! Nossa senhora, fui engolido na defesa. Não, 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 pega ele! Droga. O cara cravou, cravou. E em breve eu vou estar gravando também com os moleques aí no BR aqui, na Steam, né? Pra quem joga na Steam. Em breve eu vou jogar aí conversando com ele. Olha! Ah, bela bola. Vamos trabalhar tudo de novo, tudo de novo. Calma, vai. Derroba. Bela bola, agora daqui vai. Daqui é caixa. Daqui vocês sabem que é caixa. Então em breve eu vou estar gravando aí com voz aí, conversando com eles enquanto a gente joga, beleza? Olha lá. Beleza, vambora, vambora, crava, garoto, crava. Showtime. Showtime. Isso, vambora, vambora. Contra-ataque. Nossa, bola perigosa, crava. Poster. Sai daí. Rebote. Excelente, acelera. Excelente, bola. Calma, trabalha, vai. Vamos pra três. Pra três! Que isso? Que isso? O cara jogou a bola na cara do amigo ali! Vambora! Esse moleque é abusado, hein? Esse slashing é abusado! Vamos pontuar, participar mais do jogo, 11-6. Só BR fica bem melhor, cara. A galera fica, passa bastante a bola, o jogo flui, tá ligado? É muito melhor jogar assim, muito melhor. E quem quiser colar também no grupo da Steam, eu vou deixar o grupo na descrição. Eu criei um grupo na Steam lá pra galera que quiser jogar. Tem mais de 40 pessoas já. E se você joga no PC, você pode colar sempre que você quiser com a galera quando estiver jogando, beleza? Cola lá no grupo da Steam. Que drible! Green! Meu Deus, que bola! Que bola do menino Banks! Já foi. Boa! Excelente bola, garoto! Bola para três pontos! Ai, dei bastante espaço. Os caras arremessam. Boa, errou. Boa. Natureza marcou agora. Vai! Errou! Não! Errou! Bela bola, daqui vai. Daqui é caixa. Nossa, o cara errou ali o peli, velho. Era um showtime, né, mano? Tá, calma. Bela bola. Isso. Trabalhando bem. Trabalhando bem. Bela bola. Tô sozinho completamente. Tô sozinho há um tempão. Pra fechar. Ah, que travou. Não acredito. Não acredito que travou, mano. Ah, mano. Não acredito. Vamos pro próximo jogo, então. Eu tive que reiniciar aqui o game. Eu esqueço sempre que eu tenho que dar uma treinada, tem que ir na academia antes de vir jogar. Vamos lá, mais uma partida contra os BRs aí. Os BRs que estão sempre colando. E como eu já falei, galera, se você quiser, cola lá no grupo da Steam. Tem mais de 40 pessoas já. A galera tá sempre jogando aí o 2K. E eu vou estar sempre colando com eles aí, sempre que eu puder, beleza? Jogar com BR é muito melhor, cara. O jogo flui muito mais. Então vamos lá. Até mudei o estilo do moleque. Fui comprar uma roupa nova pra gente jogar.
Bela cravada. Marcação, marcação. Saiu. Ó, mano, o fato de eu não ter overall muito alto aqui, todo mundo acima de 90 aqui, mano, deles. O mais baixinho deve ter 88 aqui. E isso complica, não tem velocidade suficiente. Já não tem pra carreira, quem dirá aqui pro parque, né? Olha que arremesso maravilhoso, saindo do drible. Que arremesso. Chegou. Marcação, rebate meu. Vambora. Vambora, vambora, vambora. Vai. Crava, é pra cravar. Que cravada maravilhosa no contra-ataque. É pra cravar essas bolas. Calma, calma. Calma, vai chegar aqui. Bela. Trabalha, trabalha, trabalha. Vai, olha o passe. Que passe, que trabalho de bola. Tá vendo? Jogar com BR é muito melhor, mano. Os caras trabalham mais a bola, o basquete flui mais. Não fica só fazendo falta. Não fica aquele jogo chato quando é com gringo que os caras querem... Olha isso, mano. Maluco pulando. Os caras... Oh, que bloque! Os caras querem segurar muita bola, querem jogar sozinho, tá ligado? Você já sabe, eu já falei isso várias vezes aí nos meus vídeos de parque, né, mano? Jogar com BR, assim, o jogo flui muito mais, mano. Arremessa? Tinha que ter arremessado, tava meio sozinho, né? Calma, calma, vai chegar aqui a parede, ó. Bela bola. É pra cravar. Isso. Isso, garoto. Não, não. Não. Rebote. Boa. Não consigo não andar. Tá pegando fogo já, tá? Que tem convertivo. Ah, pra ter levantado. Só eu falar. Aleiup. Marcação. Cheguei. Cheguei, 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 cheguei. Muita calma nessa hora. Não, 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 não. Cravada. O cara tava sozinho também, né? Não pode dar esses moles, não. Vambora. Quem vem comigo? Passei. Calma. Essa minha build aqui é muito boa pro parque, mas o problema é que eu preciso aumentar ela, né, mano? Vocês sabem que eu tô jogando na carreira e eu não quero aumentar ela muito. Então fica complicado pra jogar no parque. Eu tô pensando em ter que criar outro. Marcação. Chegou. Ai, nossa senhora, o cara saiu muito bem ali. Saiu muito bem do bloco. 15 a 10. Só administrar esse placar aqui que a gente vai ganhar, hein, mano. Não pode deixar os caras animarem, não. Já fui. Vem. Vai chegar a parede, calma. Isso. Era pra ter arremessado. Já fui. Arremessei. Boa. Confiei bastante agora. Confiei bastante agora. Essa jogadinha de arremesso meu não dá certo só na carreira, não. Aqui também no parque dá muito certo. Às vezes é muito melhor eu ir pra esse arremesso assim, saindo do drible, do que eu tentar uma infiltração. Nossa, os caras chegaram, hein? 17 a 16, agora ficou mais complicado. Jogar sério aqui. Isso. Vambora. Pra fechar. Olha o passe lá dentro. Crava. Isso. Tem que fechar esse aqui. Tem que fechar. Não, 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 não. Deixa eu ver, não. Pega ele. Bloco. Isso, garoto. Vambora. Acelera. Isso, Mark. Vem, vem, vem. Crava. Isso, pra vitória. Ah, cravou de novo. Não acredito que travou de novo, velho. Não acredito nisso, mano. Tchukei. Vambora pra mais um jogo. Mais uma vez só com BRs. Só com BRs, ó. Os caras jogaram bastante, hein, mano. Puro Stratfall. Olha o maluco ali, ó. Shuriken do Sharpshooter. Slash Input Score. Vamos ver do outro lado. Shuriken Playmaking. Shuriken Input Score também ali. Professor. Vambora, vambora, vambora. No post? No post? Ai. Bote ofensivo não pode, não pode existir. Não. Cara, cara é Sharpshooter. Tem que marcar o cara, velho. Tem que ficar em cima dele, senão ferrou. Vai. Bela bandeja. Bela bandeja. Um passe, né? Difícil, hein? Tá difícil, hein? Cadê, cadê, cadê? Vai. Espera a parede, espera o screen. Não? Então beleza. Vem comigo aqui. Foi pro giro. Jogada lá dentro. Vamos trabalhar a bola. Vambora.
Ó, atrapalhei, dei aquela atrapalhada. Boa, deu uma forçada, mas caiu, tá bom. Olha isso, que bela, bela parede. Ai, como que essa bola não caiu, eu não acredito. Mano, essa bola tinha que ter caído, velho. Tava completamente sozinho. Olha a marcação. Ah, não, o cara vai acertar, ele não erra, mano. Esse maluco não erra de três. Aí complica. Aí complica muito. Calma, vou devolver, vai. Espera a parede. Isso, a parede veio, ó. Bate na massa. Isso, garoto. Espera a screen. Excelente. Calma. Bora. Vem, vem, vem. Devolve. Já arremessei. Nossa, tava muito marcado. Agora também arrisquei. 11 a 8. Tô meio tenso aqui. Olha, de longe, de muito longe. Rebote. Boa. Vambora. Que passe. Vem em mim. Isso. Daqui vocês sabem. Não preciso nem falar nada. Nem preciso falar. Já fui. Vai. Fake. Trabalhou. Se quiser, tem eu. Bela bola. Ai, tô sem estamina. Olha que passe. Que passe na zona morta, meu Deus. Que passe. 18 a 13, velho. Só um milagre aqui agora pra trazer a gente pro jogo. Calma, vai. Pra três? Pra três! 20 a 16, 20 a 16. O cara tá com o takeover ativo. Jogando demais o menino Barbosa. Rebote. É meu. Boa. Tem que ser uma bola de três. Olha, ó, forçante. Boa, foi pra bandeja. Tá bom. Tá bom. 20 a 18, 20 a 18. Milagre, agora a gente precisa de um milagre. Uma bola de 3. Vai. Ah, não! Pô, professor, perdeu debaixo da cesta, mano. Calma, calma. A gente vai evitar esse ataque agora. Opa, pirulito roubado. Não! Ah! Calma, calma. Vai, vambora. Não, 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 não. Fiz merda. Ah, velho, não fiz isso não, mano. Não acredito. Fiz o cara perder a bola ali de bobeira, velho. Ah, não, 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 não. Ah, mano, para com isso, Tio K. Meu Deus, cara. Que foi isso que aconteceu, mano? Olha, eu não sei o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Bom, é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação com o seu like, seu comentário. Não esqueça, então, se você quiser jogar comigo aqui, cola lá no grupo, não só comigo, mas tem mais 40 pessoas lá se você quiser jogar sempre que você quiser, beleza? Vou ficando por aqui, valeu e fui!